Olá, crianças do segundo ano. Vamos iniciar nossa aula de língua portuguesa. Hoje é 25 de março, uma quarta-feira. Vamos iniciar a nossa aula com uma correção da atividade da página 34 e da página 35. Você vai acompanhar direitinho aí, certo? A correção dessa atividade. Para a correção dessa atividade, você vai acompanhar direitinho aqui, certo? Primeira questão, você vai escolher nas sílabas que formam o nome, né, das imagens que estão aqui embaixo. Vamos começar por gorila. Gorila. Ó, G com O, gorri, R-I-L-A, L-A, gorila. Galinha, ga. G-A-L-I-N-H-A, galinha. Figo, F-I-F-I, G com O, go, figo. Gato, G-H-T-O, to, gato. Formiga. Aqui tem o F-O e tem o for. For, então F-O-R, formiga, formiga. É fogo, F-O, fogo, G-O, fogo. E o último, canguru, C-A-N, cangu, G-U, gu, R-U, pro canguru. Na segunda questão, você irá fazer direitinho, você fez direitinho aqui a leitura, certo? E a terceira questão é para você separar as palavras que são escritas com ga, go, então vamos na terceira questão, tá pedindo para você formar, aliás, tá pedindo para formar, não, tá pedindo para você separar as palavras de acordo com o grupo, né, palavras com o grupo, ga, g com a, go, g com o, e gu, G comum, certo? Então, eu tenho aqui as palavras. Então, G com A, gato, gavião, guri, G comum, gordura, vai ficar onde? G com O, gula, gu, G com U. Governo, G com O. Gás, G com A. Guloso, G com U. Gota, G com O. Guloseima, guloseima, gu, G com U. Gostoso e garoto, certo? Então, as palavras que irão ficar em cada grupo, certo? No grupo ga, vai ser gato, gavião, gás e garoto. No grupo go, gordura, governo, gota e gostoso. No grupo gu, guri, gula, guloso e guloseima, certo? Vamos agora aqui acrescentar a essa atividade aqui, né? A gente vai iniciar um conteúdo utilizando ainda as letras G, certo? Utilizando ainda as letras G. Já vimos o ga, o go e o gu, certo? Então, agora vamos agora para o G com E e G com I. G com E e G com I, eles vão apresentar a letra do J, né? Vai ter o som parecido, né? Por exemplo, giló. O mesmo som tem de girafa. Com G com E, geleia. O mesmo tem o som de jeito. Então, vamos aqui
formar as palavras, né, com esses daqui que eu trouxe para vocês. Vamos começar pelo G e começar pelo G. Aqui temos uma girafa. G. G com G. Ra. R-A. Ra. Girafa. Fá. Como é que se faz o Fá? O som do Fá? F-A. Então, separação silábica. G. Ra. Fá. Então, formamos a palavra girafa. Próximo. Aqui temos o gelo. Gé. G com E. Gé. Ló. Como é o Ló? L-O. Muito bem. Separação silábica. Gé. Ló. Gelo. Acrescentando ainda ao nosso conteúdo, vamos acrescentar a vogal U, certo? Então, se eu acrescentar aqui, G, U, E, fica como? Gué. G, U, E, gué. Tirando o E, G, U, I, gui. G, U, I, gui. Formando as palavras, aqui eu tenho uma águia e aqui eu tenho um foguete. Águia e um foguete. Vamos formar a palavra águia. Como se forma a palavra águia? A gui. Gui. Como é o gui? G U I. G-U-I. A gui. Águia. Lembrando que a palavra águia, certo? Ela tem acento agudo. Lembrando que, né, novamente, a palavra águia tem acento agudo aqui, tá bom? Separação silábica. A, gui, a. Águia. Águia. Próxima figura, temos um foguete. Fó. F, O. Fó, gué. Gué. G, U, E. Fó, gué, té. T, E. Separação silábica. Fó, gué, té. Foguete. Certo? Então, para nossa atividade, certo? Para a atividade que vocês irão fazer em casa, temos a página 36. Então, você vai responder a atividade da página 36, certo? Tchau e até a próxima.